Tinashe. Ah! Ele vai falar. Sashir Chonun. Tinashir. Emotional damage. Oi, Su. 안녕하세요, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais uma aula do Coreano Online, eu sou o Mario Kang e hoje teremos uma aulinha bem importante, porque vocês perguntam bastante, né? Ai, seu Seninho, como é que é a ordem das palavras no coreano? O coreano parece que fala o contrário. É e não é. Entender isso? Vocês vão? Vamos lá. Então, a nossa questão é... coreano fala ao contrário? Será? Vamos ver então. Muito bem, então vamos ver como é em português primeiro. Olha só, a gente tem uma frase muito simples que é simplesmente sujeito, verbo e objeto. Mario come maçã. Então, pegando a canetinha aqui, Mario é o sujeito, come é o verbo, maçã é o objeto, aquilo que sofre a ação do verbo. Então é assim, né? Mario come maçã. Ha. Certo, então é nessa ordem, né? Mario come maçã. Certo. E no coreano? Vamos ver. Mario는 사과를 먹어요. Mario, sujeito. Ah, começa com o sujeito, é igual. Ha. 사과를 maçã 먹어요. Ah, o objeto vem primeiro, então seria Mario a maçã come. Uia. Então é como se surgisse o Mario, a maçã do lado. Olha, quase tô pegando. Peguei. Não. A maçã e ele come. Ah. Então é mais ou menos que nem um teatrinho, né? O Mario, a maçã, come. Então aparece o personagem, aparece o objeto, aí depois dá o play. Olha só, ele está comendo a maçã. Aham. Então... uma frase bem básica, essa é a ordem. No caso de uma frase com um verbo, né? Uma ação mesmo. E se for com adjetivo? O clima está quente. Realmente, né? Tem muito lugar aqui no Brasil que está bem quente. O clima está quente. O clima é o sujeito. Está quente é o adjetivo, né? Que eu juntei tudo aqui porque no coreano, realmente, né? O adjetivo, ele tem a parte que significa o estar já dentro dele. Mas de qualquer forma, então o clima, né, aqui, ó, o clima, dentre esses, ele está quente. Rah, fire. Então, o clima está quente no português seria tipo isso, né? E no coreano, qual será que é a ordem, né? Vamos lá. 날씨가 더워요. Ah, é a mesma ordem, né? O sujeito, 날씨 é o clima. 더워요 é o adjetivo, estar quente. Então, de fato, é o clima, está quente. Ah, com adjetivos é simples, né? Bem direto. O verbo de ligação, de fato, o verbo de ligação, ele tá dentro do adjetivo, então a gente não precisa nem se preocupar na posição desse verbo de ligação, é só colocar o adjetivo direto. 날씨가 더워요. O clima está quente. Vamos dificultar um pouco as coisas? Vamos lá. Aileen estuda coreano em casa. Ha! Vamos lá. Sujeito, Aileen. Aileen. O verbo, estudar. Certo. Objeto, aquilo que sofre a ação do verbo. No caso, o que ela estuda? Coreano, língua coreana. Em casa. Ah, é o complemento verbal. Eu coloquei CV porque senão ia ficar muito longo. Complemento verbal, não é curriculum vitae, poderia ser, mas nesse caso é complemento verbal, ele vai completar o sentido do verbo, né? Ela estuda, mas onde? Em casa. Ah, então seria Aileen estuda, certo? Ela tá estudando, blá, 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 blá. Coreano, 한국어, certo? Em casa. Uia, então é assim, né? Aileen tá estudando. Aí depois aparece o título coreano do que ela tá estudando. Aí depois você fala, em casa. Ah,
Muito bem, então no português é nessa ordem. Aileen estuda coreano em casa. E no coreano, Aileen, o sujeito ainda tá no começo, né? Tibes, ó. Ah, o complemento vem primeiro, antes do verbo, né? Até do objeto, na verdade. Hangugo, a língua coreana, Konbuhaeyo, estuda. Aileen, tibes, ó. 한국어를 공부해요. Então, Aileen é o sujeito. 집에서, em casa. O que que ela faz? A língua coreana estuda. Vamos ver. Com imagens. Aileen, em casa. A língua coreana estuda. Ah, realmente parece muito uma historinha de fantoche, né? Voltando um por um aqui, ó. Aparece a Aileen. Pá! Temos uma Aileen. Temos uma casa onde ela está. Olha só. Aí, a língua coreana, ela estuda. Então, de fato, o verbo, ele vem no final, que é como se fosse para dar o play na ação toda, né? Na cena. Depois de você montar a cena inteira. É muito legal essa analogia, né? É como se fosse uma peça de teatro. Aparece os personagens, você coloca o cenário, você coloca os objetos de cena e depois você fala: ação! Olha, certo? Agora é a sua vez. Comente aí embaixo a ordem que as frases têm que aparecer. Ou se quiser, você pode marcar a gente no Instagram se você for falar, né? Se você quiser, de fato falar em voz alta pra gente ver, também vale. Então aqui a gente tem as palavras Check, Suji e Goyon. Livro, Suzy lê. Coloquem essas palavras na ordem. E também Hakyo, Nongu, Heyo, Minsu. Então, aqui vocês têm que colocar as partículas e também colocar na ordem certa. Vocês topam o desafio? Deixa aí nos comentários. Suguwashasumnida, yorobun! E é isso aí, pessoal. Foi uma aula bem rapidinha sobre a ordem das palavras no coreano. Espero que tenha ajudado vocês. E se ajudou, deixe o seu jjoyeo aí embaixo. Ajuda muito a gente e também divulga melhor o nosso vídeo. Tá certo? Não se esqueçam de se inscrever no canal e também, se quiserem aprender coreano de verdade, o que que era mesmo? Sim, entrem no nosso site coreanoonline.com.br. Nos vemos lá. 안녕히 계세요.